fazer já de corpo. Ele tá de Blight. Eu vou chegar no pallet, eu acho. Eu tentei dropar na real, isso aqui tá muito longe. E não foi. Vou ter que usar essa janela aqui. Não tem nada aqui. Ele quis usar o poder. Ele tem batido no irmão. Vou pegar a chase com ele, talvez. Só pra contar no emblema. Quase metade do bold feito já. Vou fazer um gera pra não perder tempo. Isso que o pessoal fala de pegar pip, mano. Esse esquema de pegar pip é você tá sempre fazendo alguma coisa, velho. Bem difícil se não pegar pip assim. Deixa eu salvar ela. Tô longe, provavelmente alguém vai pegar ela antes. Ele não me viu. Viu sim. É, amiga, não tem como virar não. Eu sinto sua dor. Steve, será que ele vai voltar agora? Não, não voltou. Eu vou conseguir salvar ainda, ótimo. Curar ela, já tô com um prato. Caralho, corre, corre, corre. Veio pra mim? Veio pra... Eu acho que não chego no pallet. Chego sim. Mano, é Ormond, velho. Você nunca vai me pegar nesse mapa. Pallet a cada 10 metros, velho. Não sei, foi uma escrita. Ó, tipo aqui no caso eu tô fazendo gen e eu tô dentro da raid da Horde, então eu tô pegando dois emblemas ao mesmo tempo. Eu devo estar pelo menos prata de chase já, imagina. Eu já me segui umas 4, 5 vezes sem bater. Na co-op você faz menos emblema de GAZ. A munição seria boa, né? Tá bom então, dá bot. Pallet não tá aqui, não tá ali. Caramba. Mano, mais uma chase que ele não me bateu, então... O emblema vai ficar alto. O gerador já foi. Procurar essa Fang. Pegar mais altruísmo. Mas um jeito muito rápido de pegar. Que é isso? Pegar. Mano, isso, será que é Noise aquilo? Deve ser Noise essa porra. Ele vai voltar, eu não acho que vai dar tempo não. Não sei se eu fico, velho. Vou ficar, foda-se, não vai dar tempo. Ele errou o hit. Meu Deus. Eu tenho certeza que era o Noise, velho.
Eu devo tá bom de chase, velho. Chase não, de... É, de chase. Eu preciso só terminar o altruísmo aqui. Salvando ela, eu já pego. Tá vindo. Nossa, precisava do block pra ela. Não, não morre! Nossa, obrigado. Não precisava ter usado a Dead ali, mas... Eu não quero sair ainda, velho. Usando a árvore como cover ali. Eu quero garantir que eu vou pegar a chase vermelha. Bom, aqui ainda tá pegando o terror dele, então tá contando pro meu emblema. Com certeza eu já tô de... Merda foi essa, você viu? Com certeza eu já tô vermelho de altruísmo. Só precisa pegar o chase, garantir o chase. Tenho que esperar o Dead Hard ainda. Mano, você fica perto dele assim, você pega... Fica colado no corpo dele, você pega tipo 9 pontos, eu acho, por segundo de chase, é muito... Melhor jeito de farmar. Pontos de emblema, né, não de... De pontos mesmo. O cara tá bem perdido. Bom, tô pegando. Acho que vai dar vermelho, certeza. Se não der vermelho, eu vou ficar muito surpreso. Eu vou ficar andando pra acabar a chase, aí eu pego o ponto de. Caralho, será que não vai dar tempo? Eu podia ter ficado na hatch também. Nossa, deu tempo! Eu devia ter ficado na hatch, velho. Eu devia muito ter ficado na hatch. Que vacilo. Não, pior que se ele me bate também. Ele fez perto de não bater. Ah, deu certo. Vamos ver se ele tinha noide mesmo. É, foi bem isso que eu falei mesmo. Não, era Devour Hope. Pesado esse final. Porra, mas você vê que ele nem esperou o apito lá final, ele tipo... Acho que antes do apito, basicamente, eu já tinha morrido na animação. Geralmente ele dá o apito e dá tipo 1 ou 2 segundos e aí que ele se morre. Não sei se vocês mudaram isso ou se foi lag. Eu tava esperando que, tipo, ia dar o apito e eu ia sair antes de começar as garras ali. Caiu o lobby.